Um homem foi morto em Venceslau Brás. Segundo a polícia militar, o motivo seria que a vítima estava tendo um caso com a mulher do autor dos disparos. Vixe Maria, vai. Assim que a polícia chegou até a cena do crime, se deparou com um homem de 68 anos caído. Ele estava com o crânio afundado e tinha perfurações na bochecha. A polícia militar não soube dizer se as perfurações eram de arma de fogo. A polícia iniciou o rastreamento e encontrou o suspeito do crime, um homem de 48 anos, vizinho da vítima. Segundo a polícia militar, a vítima estaria tendo um caso com a esposa do homem. Na casa dele foram encontradas 6 munições calibre 32 e uma faca. O celular do homem estava jogado no rio que fica no quintal, no fundo do quintal dele. Ele confessou o crime e foi preso em seguida. Guto Moreira para o jornalismo da TV Alterosa.